Existem várias aves com cantos estranhos e assustadores ao ponto de causar medo em muitas pessoas. Conheça quais são os cantos mais apavorantes de aves e teste sua coragem. O urutau é uma ave que assusta muitas pessoas, é a origem de muitas lendas e crenças. Seu canto é considerado um dos mais sinistros, parecendo lamentos ou gritos ao longe. Ouvir esse canto à noite pode ser aterrorizante. Esta ave é conhecida por vários nomes, como pássaro estaca, mamãe pássaro, pássaro bruxa. Qual é o nome que você conhece? Coca-burra é uma espécie de pássaro, conhecida por seu chamado distinto que soa como risada humana alta. É nativo da Austrália e Nova Guiné. Coca-burras são pássaros de grande porte, sendo os reis fishermen terrestres nativos da Austrália e da Nova Guiné. Eles são conhecidos por seu hábito social e por serem animais solitários. O coca-burra também é conhecido por sua habilidade de caçar e seus olhos brilhantes. Você teria medo se estivesse sozinho à noite na floresta e o ouvisse cantar? A coruja barrada, também conhecida como Strix varia, é uma espécie de coruja nativa da América do Norte. É conhecida por seu assobio nasal distinto e é uma coruja diurna e noturna. A coruja barrada é uma espécie adaptável e é encontrada em uma variedade de habitats, desde florestas densas até áreas urbanas. As corujas barradas são conhecidas por seu comportamento vocal, com hábitos de cantar e gritar no início da noite. Você ficaria com medo do canto da coruja barrada à noite em uma floresta? Deixe nos comentários sua resposta. Carraca-curol é uma ave nativa de Madagascar e das ilhas circundantes. Tem tamanho médio com plumagem marrom acinzentada, uma cauda longa e um bico afiado. É encontrado em uma variedade de habitats, incluindo florestas, savanas e terrenos agrícolas. Seu canto para muitas pessoas parece um cachorro chorando. A coruja batarais é uma espécie de coruja comum que habita várias partes do mundo, incluindo a América do Norte, América Central, Europa, África e Austrália. É uma coruja adaptável e pode ser encontrada em vários habitats, incluindo florestas, campos abertos, cidades e zonas urbanas. É uma coruja noturna e é conhecida por seu canto distinto que pode causar medo em muitas pessoas. Ouça!